Guardiola é utopia, mas vem do Guardiola, vem descendo. Sim. Eu acho que o Brasil, seja ele como campeonato, como seleção, ele precisa ser global. O porquê, da onde surgiu isso? Não, tem que ser os nossos. Mas que nossos? Isso é uma visão rasa. Eu também acho. Olha só, cara, eu queria falar com você sobre seleção brasileira, né? Eu confesso que eu tô um pouco irritado com a seleção brasileira, a CBF, na verdade, com essas confusões todas que estão acontecendo, sai Caboclo, volta Caboclo. Não, Caboclo não, nem é o Caboclo, mas como é o nome? Edinaldo. Edinaldo. Sai Edinaldo, volta Edinaldo, porque tem que se inscrever na Olimpíada, e aí vai o STF e decide, vai ele voltar, não sei o quê, uma confusão danada. E aí vem Ancelotti, não vem Ancelotti, um mico, eu acho que foi um mico da seleção, falar tanto no nome desse cara sem estar fechado de fato com ele, assinar tanto que ele renovou com o Real Madrid. Uhum. Ele provavelmente, imagino eu que ele tenha dado uma possibilidade de vir, caso o Real não... É, eu penso diferente, vai embora. Não, mas você pode falar, óbvio. Eu imagino que seja isso, eu não sei se é isso. Eu também não sei, não. Aí, não sei. Então, aí talvez ele tenha dito, ó, se eu não renovar com o Real Madrid, de repente eu vou pra seleção. Aí ele, não, ele vai pra seleção pra pressionar e tal, enfim. Foi mal conduzida a história. Acho que sim, isso é um fato. Um fato. E aí, beleza. Aí depois desse mico internacional, resolvem trazer o Dorival, que pra mim era quem deveria ter sido desde o começo. Pra mim, deveria ser desde o começo, depois do Tite, pelos resultados, tinha que ser o Dorival. Na minha opinião, tá? Como torcedor. E quando o Dorival assume, finalmente, agora vai ser o Dorival, definitivo. Aí vem as críticas. A Ana Thaís, por exemplo, publicou um post que foi muito criticado, né, em relação ao que ela falou. No post seguinte ela cobra respeito, é muita loucura. Então eu queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre todas essas questões aí. Tá, vamos lá, vamos começar do início. Porque você é um amante da seleção brasileira. O Tite era pra ter continuado, na minha opinião, ponto 1. Ponto 2, o assunto do Ancelotti me cheira mal, mas por conta de lá. Eu duvido que o cara ia ser louco, o Edinaldo, ele não seria louco de anunciar um negócio dessa forma. Eu não consigo vislumbrar que o cara na presidência da CBF tem 200 anos de futebol ia falar isso gratuitamente. Terceiro, eu acho que a retirada dele da CBF foi político, foi algum tombo de alguém grande. Porque não tem merda nenhuma do cara. Não tentando juízo de valor, se o cara é bacana como presidente, não interessa. Você tá fazendo uma boa administração, não interessa. Não é isso, tô deixando amplo pra todo mundo entender. Tiraram ele por quê? Porque segundo, não sei o quê, a eleição foi... Cara, mentira, canetado. Canetaram. E ele voltou na canetada. E a FIFA pressionou lá. A FIFA pressionou, tipo assim, o que tá acontecendo aqui, que tava irregular. Eu acho que assentou a poeira. Sim. Eu acho que quem tentou derrubar, derrubou, mas tomou um revés lá de cima e falou, ih, vai dar ruim. Não sei se rolou acordo, pô, acordo que eu digo, pô, para, sei o que, segura. Sim. Bem, não sei. Acordo político. Exatamente. Não sei se rolou isso. Cara, vamos lá. Eu não consegui entender o porquê da demissão, e o Geraldo não falou sobre isso ainda. Se o Diniz ficaria um ano, porque viu o Ancelotti, é porque ele era o segundo da lista do Geraldo. É. Por que teve um pulo do Dorival direto? Por que não seguiu com o Diniz? A única explicação plausível é que o Geraldo não tenha ficado satisfeito com o resultado. É. Beleza. Cabe isso? Cabe isso. Cabe. A sessão não foi bem. Fomos roubados contra a Argentina de novo, fomos, mas a seleção não foi bem. Isso é um ponto. A gente foi melhor que a Argentina no Maracanã. Sim. Não era pra ter perdido. O trabalho do Diniz é um trabalho que requer tempo. É. E requer confiança mútua de todos os lados, do Diniz para com os atletas e vice-versa. E pra falar a verdade, até pra te interromper, desculpa. Nada que isso. Nem sei se ele teria esse resultado legal com esse trabalho dele, que precisa de tempo, não sei. Ele precisa de muito trabalho. Não sei. Então quer dizer, o Dorival não é a minha preferência. Minha preferência. O Dorival ganhou o prêmio Fiquei ano passado. Tenho relacionamento com o Dorival, conheço o Dorival. Tirei foto com ele, torço pra caramba pra ele e quero o melhor dele e o melhor da seleção brasileira. Tá dito isso? Tá entendido? Quero que a seleção brasileira seja campeão do mundo com ele. Ótimo. Mas na minha visão, como gestor, se eu fosse presidente da CBF, ele não seria o meu primeiro nome. Isso seria o Diniz mesmo? Não, cara, seria alguém de fora. Seria alguém de fora. Óbvio.
Guardiola é utopia, mas vendo Guardiola vem descendo. Sim. Eu acho que o Brasil, seja ele como campeonato, como seleção, ele precisa ser global. Ponto. Também acho. A Espanha é global, a Inglaterra é global, a Portugal é global. Por que a gente aqui acha... Da onde sai essa frase? Isso aí é uma reserva de mercado, né? Até o campeonato argentino é mais internacional. Muito mais. Então, quer dizer, da onde surgiu isso? Não, tem que ser os nossos. Mas que nossos? Isso é uma visão rasa. Eu também acho. Porque todo mundo acha maneirão quando vai lá pra fora, né? Todo mundo acha delícia. Lembra? Tinha uma época que foi de Emirados Árabes, lembra? Uh-huh. Todo mundo encheu o bolso de dinheiro, é lindo. Sim. Nossa, como é foda o Filipão treinando no Chelsea e o Vanderlei no Real Madrid. Foda, também acho foda. Uh-huh. Por que o contrário não pode? Ou alguém é maior que o Real Madrid? Não. Ah, então assunto encerrado. Sim. Esse negócio de, não, clube, tradição. Tem que ir fora, tem que ir fora também. O mundo tá globalizado, irmão. O futebol é globalizado. Uhum. Esse negócio, essa babaquice de a gente que trabalha pra ter vaga lá fora. E tem muito brasileiro lá fora. Sempre tem. Época tem mais, época tem menos, mas tem muito brasileiro lá fora. Leonardo, como dirigente, o Leonardo foi dirigente do PSG há muito tempo, do Milan. Foi técnico também. Foi técnico também. Então o quê? Isso é palhaçada. Uhum. Beleza? Então, o meu nome não era o Dorival. Mas eu respeito que seja Dorival. Pegou? É diferente do que... Meu nome nunca foi o Dunga e ter o Dunga lá. Eu não ia respeitar o Dunga. Não dá pra respeitar o Dunga. Tipo assim, não pode estar ali. Ele não fez absolutamente nada pra estar ali. Nada. Nem técnico ele era. Sim. Então, são coisas distintas. Uhum. E eu escrevi sobre isso e marquei ele. Pois, pra que ele visse aquilo ali. Eu não posso ser... Como se diz? Eu não posso ser mentiroso. Não, o Dorival é o maior técnico do mundo. Não acho. É o assunto da opinião do Rodriguinho. Sim, sim. É a sua opinião. Eu não tô ofendendo o cara. Não tô falando que ele é um merda. E nem ele tá se sentindo ofendido. Óbvio que não. Eu falei assim, ó. Ele só não era a minha primeira opção. Mas sim. Torço pra que ele seja campeão do mundo. Óbvio. Então, acho que foi mal conduzido toda essa história da CBF. O CBF comunicou mal todo esse trâmite todo. Uhum. Eu não entendi a não permanência do Diniz. Mas a vida do Dorival não me fere. Eu queria muito que o Tite volta, que o Tite não tivesse saído de lá. Isso tá. Eu acompanhei o trabalho do Tite assim, muito de perto, muito de perto. Pobre. A seleção brasileira não tomava chute no gol. Era muito raro tomar chute no gol. Uma pena que não ganhou. A história vai cobrar, como cobra o Tele. Talvez daqui a 30 anos, 40 anos, quando o Tite já não tiver falecido e não tiver entre nós. E passaram um tempo, as pessoas deem valor. A seleção do Tite. Uma pena, sim. Eu teria ido no Mourinho, talvez, nesse mercado de possíveis e viáveis. Uhum. Uhum. Eu teria ido no Mourinho. O Jorge Jesus, que é muito amigo de um grande amigo meu, que é o Júlio, você sabe. Cara, o Jorge Jesus é inacreditável como falar besteira, né? Inacreditável como falar besteira. Mas ele também tem o direito. Tem. E eu também tenho de achar que ele fala besteira. Claro. É. Mas ele é mentiroso. Pra dar um corte na sua. Por que ele é mentiroso? Porque é mentiroso. O que ele mentiu, cara? Ué, em relação ao. Lembra que ele falou assim: não, o Neymar não tem condição de jogar no Brasil. Ah, sim. Ele mentiu. Ele sabia que tinha condição. Mas o Neymar vai e se machuca. Não, ele vai e joga. Ele se machucou no segundo jogo. Ele ligamento. Jogou? Não, mas se machucou. Não, caralho. Tu tá confundindo as coisas. Pera aí. O Neymar tinha uma lesão no tornozelo. Não, eu tô confundindo, tô te provocando. Ah, tá. O Neymar tinha uma lesão no tornozelo. Jorge Jesus veio a público e falava aquela merda. Falou merda, mentiu. Não, ele não tem condição de jogar. O Neymar se apresenta, treina, joga o primeiro jogo e rompe o ligamento do joelho, da perna esquerda, do joelho, da outra perna. Tá nada a ver. Então ele mentiu. E é uma lesão que não é por não, repetição. Não, né? tá nada a ver. Então quer dizer, ele mentiu. Então Jesus, ele toda hora faz alguma graça, sabe? Pavão demais. Eu tive uma videoconferência com ele, e o Júlio, uma vez, ano passado isso. Gentil, educado, engraçado, deve ser bom de papo pra cacete. Mas, pô, ele é muito pavão, sabe? Ele é muito pavão. Então, o meu nome seria o Mourinho. Desse bololô todo que aconteceu. Sim, sim, sim. Seria sido o Mourinho. É, o Mourinho tava na Roma, né? Aí saiu agora. Então, não, também mas não. Também... Tirado da Roma seria o de menos. É, não sei, enfim. Galera, na boa, é o único treinamento. O que, que você vai sair daqui? Pra você ficar só na câmera. Entendi. É, realmente um treinamento focado. Passo a passo para você criar um canal do zero até o avançado sem você precisar aparecer. Todas as estratégias para você monetizar esse canal de forma rápida, poder vender com esse canal e já colocar dinheiro no teu bolso. Ainda em 2023. Eu tenho vários canais onde eu não apresento, vocês já esbarraram com eles várias vezes.
E não é eu que tô apresentando. Eu não divulgo eles pra ninguém. E eles botam mais dinheiro no meu bolso que, por exemplo, em Nerd, Nerd Negócio, ok? Então, é exatamente isso que eu ensino nesse treinamento, que é o que o Barba tá colocando no link aqui embaixo. Vale a pena você conhecer. E ele tá com uma promoção muito top agora, ok? Que você entra nesse treinamento agora e você leva de graça o Tube Club. Olha isso. O que, que é isso, Peter? É um ano direto lá dentro de um grupo, uma sala onde a gente monitora o teu canal, onde a gente olha as tuas capas, seus títulos, a gente sugere estratégias pra você. Então, cara, é realmente uma escola. Não é uma pouca coisa, não. Não, vale a pena. Depois que a gente fez, nosso canal só cresceu. A gente saiu lá de 40 mil pra 176 mil. Então, eu super recomendo. Primeiro link na descrição. E ainda tem a questão dos 7 dias, né? Que até hoje ninguém nunca pediu de volta. Mas se você não gostar, você tem 7 dias pra pedir seu dinheiro de volta. Até hoje não aconteceu, porque vale a pena e o preço é legal.